E aí galera, hoje vamos dar uma dica para os amigos aí, ó. Lavadora Consul fazendo barulho na centrifugação. Galera, essa lavadora fica fazendo um barulho como se estivesse raspando na hora da centrifugação. Ela vai girando, quando ela vai perdendo embalo um pouco, o motor para de embalar, ela faz um barulho como se fosse um raspado. Vou ligar ela aqui, ó, para a galera ver como é que a lavadora fica. Aqui é para centrifugar. Daqui a pouco ela vai fazer o barulho quando embalar, galera. Vou parar o vídeo um pouquinho aqui para o vídeo não ficar muito longo. Para ela começar a embalar e eu volto novamente. Galera, deu para vocês perceber o barulho que ela tá fazendo? Aqui galera, vamos tombar a lavadora. Aqui galera, a lavadora já está tombada. Vamos tirar os dois parafusos da capa dela, capa da polia, né, de proteção. Mas já dá para perceber, ó, que ela tá vazando um óleo. Esse óleo, galera, vem do mecanismo da lavadora. Ela já está com problema no mecanismo dela. Aqui galera, vamos usar uma chave 13 para tirar a polia. Segura a correia e gira anti-horária. Já fechou? Galera, a lavadora tá vazando nesse eixo aqui, ó. Galera, o que que faz aquele barulho na lavadora? Galera, quando a lavadora tá para centrifugar, essa parte vem para frente, ó. E essa polia encaixa aqui, fica prensada. Galera, pode ser o câmer da lavadora que tá danificado, né? Por isso faz aquele barulho. Só conferir, ó. Aparentemente o kit câmbio tá ok, galera. Então galera, só resta esse eixo aqui, ó, esse eixo da caixa que está danificado, o eixo e a caixa. Por que que acontece esse barulho na hora da centrifugação? Galera, isso aqui é uma caixa já desmontada. Aqui é a parte interna. Essa parte de baixo é o eixo da lavadora. Aqui galera, nessa bucha aqui, ó, ela gasta e forma como se fosse uma valeta. Na hora que a lavadora está centrifugando, esse eixo desce mais um pouco, né? Alonga essa parte de baixo que fica a polia, ela vai ficar um pouco distante. Fica um pouco distante do kit câmbio. Quando a polia fica distante do kit câmbio, aí a lavadora vai e faz o barulho. Por quê?
Galera, aquele barulho é essa parte da polia raspando aqui no kit câmbio. Por quê? Devido à folga, essa polia preta vai vir para baixo. Nela vir, ela vai sair fora do câmbio, fazendo aquele raspado, fazendo esse barulho. Por isso que a lavadora está fazendo esse barulho, porque ela encheu a mecânica de água, né? E ficar cheio d'água dentro da mecânica, o eixo gastou a caixa. Deve ter gastado a caixa, ele abaixou um pouco e está fazendo esse barulho na hora de centrifugar. Então essa lavadora, galera, tem que fazer a mecânica dela, beleza, guerreiros? Tá a dica para os amigos aí. Até o próximo vídeo. Não vamos fazer o vídeo completo, porque já tem vídeo em troca de mecânica da lavadora aqui no canal. Vou deixar o link aqui embaixo para vocês acessar, beleza, guerreiros? E vou deixar também o link do mecanismo para a galera comprar aí, beleza? Essa lavadora aqui. É só acessar a descrição do vídeo que vocês vão ver o link do mecanismo, beleza, guerreiros? Até o próximo vídeo.